artista animal. Aí olha o atual, atleta profissional. Engajado na preservação do meio ambiental. Desde 7 e 8 com Covid é imbatível. Seu corpo e treinamento é inspiração global. Sua excelência em uma onda inconfundível. Recordista de vitória do esporte mundial. Suas barreiras ampliadas, nem o homem é sem igual. De toda hora, é falta até da obra. Com fluidez divina, ele desgarra na manobra. Na frente é sempre esse lado. Tanto eu sei como que te prende e faz milagre. Solto em qualquer coisa e nunca perde o time. Deus é fora, se assegue, rende estileira e concentração. O cara tem que abrir. Bye.